Fala pessoal, começando mais vídeo com vocês. Meu Deus, velho, esse trouxa do cara, esse mamador, velho. Ó, culpa deles não teve vídeo de noite, mano. Último episódio daquela série que eu tô falando do GTA, que é a Rist. É aquela Rist Caio Perico. Então essa é a última missão que a gente vai fazer agora, cara. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tá ele, o Alex, o Sofia, tá tudo aqui com nós aqui pra jogar, mano. Esse trouxa do caralho. Cadê, cadê? Tudo de boa? Ô, Sofia. Tem arma aí, né, idiota? Tem. Então vambora. Vou arrumar aqui o que a gente vai fazer. Calma aí, rapidinho. Mano, não faço ideia o que vai dar isso aqui. Calma aí, velho. Ó, final. Veículo tático. Deixa eu. Eu tenho que definir qual veículo tático a gente vai utilizar. Calma aí. E vai dar dinheiro isso daí? Meu amigo. Isso vai ter que dar um dinheiro, velho. Nossa, veículo tático adquirido. Ele é da hora. Será que eu levo o Cossatra pra lá, mano? Mas eu não tenho submarino, misto ligado. Submarino, hein? Eu não tenho misto ligado, velho. Caralho. Vou levar o bombardeiro, cara. Alguém vai ter que pegar esse bombardeiro e jogar jogando, fi. Mano, você pilota esse trem não, tá, véi? Ah, fi, o veículo tático vai ter que ser o bombardeiro, mano, eu acho, velho. Não faz cagada pra não morrer. Ataque aéreo. Mano, eu vou ter que contratar uns caras aqui pra ajudar nós, fi. 12 mil pra contratar o cara, mano. É que vocês são burros, tá ligado? Vocês não vão saber. Da hora, hein, mano? Ataque aéreo. Vou ter que contratar esse cara aqui. Porra, tomara, velho. Que se eu iniciar bagulho sozinho, comigo é só meter doido, bala. Bagulho comigo é só meter bala. Vou contratar é todos aqui, na real, velho. Vou gastar uma graninha aqui. Ó, iniciar. Primeira pessoa? Só de primeira de pessoa? Que eu vou exterminar. Só primeira pessoa? Não, você é doido, faz isso. Não, só primeira pessoa, só primeira pessoa. Vambora, mano. Não, faz isso não, rapaz. Não, faz isso não, rapaz. Você é doido. Por que não? Sabe atirar não, sou lixo. Por que não? Sou atirador, mas não sou como é que fala lá? Não, só vai normal mesmo. Tipo, terceira pessoa. Normal mesmo. Então vamos então, ó. Ó, se morrer nessa missão, na moral, velho. Vou ficar de boa, vou morrer não, tiozão. Fechado. Ó, pode até 4 pessoas mesmo, tá ligado? Vem informação da partida. Pode começar? Vambora, guys. Vambora pra missão, mano. E tá começando, hein? Ó. E esse mapa aqui? Que mapa é esse daqui? Esse mapa aqui é aquele mapa novo, sua mula. Ah, pode estar aqui. Deixa eu falar um negócio pra você aqui. Não, não vou dar pronto, não, porque ele é esperto. Ele tá falando que é a maior quantidade do dinheiro, tiozão. Calma, agora eu vou ver a parada, como é que vai ser o dinheiro dividido certinho, velho. Pode passar o dinheiro todo pra mim aí. Certinho, divisão. Tá certinho, divisão. Né? Louco, tá tiozão. Tá certo. E aí, mano, já era? Pode ir? Não. Você tá ficando com 55% do dinheiro, tiozão. O dinheiro é meu, porra. Ah. Eu que fiz tudo. Ah, não. Pode dividir aí, tio. Você é louco. Caralho, vai logo, logo aí. Dá certo aí, mano. Metendo louco, tiozão. Porra. Ficando com 55% da grana. Nossa, aqui, agora mesmo. Agora a gente tem que decidir mesmo qual o veículo vai usar. Qual veículo tático, velho. Vambora. Máscara de troll. Ó, o russo vai mandar nessa missão. Is the screen not the button? I don't know. Maybe we'll find out when we are compacted like tuna. So, I guess we are ready. We have a screen. Quem que é esse trouxa aí? Os caras falaram, lê aí. No buttons. So, what do we know? We know El Rubio's compound is on the south side of the island. We know the files are locked in a safe, which is in the basement, and we know the basement is accessible from an elevator from El Rubio's office, which is on the top floor of the main building. Ow! Mr. Madraza! Revet, bro! Oi, esse cara tá no hotel, o cordãozão. Esse aquele cara do início? Oh, man, I mean, this is fucking cool. This is some space age shit. Where we are going, we will be far away from space as humanly possible. Now I kind of wish I was going with you guys, but you put a ring around a general, right? First rule of war. I mean, look at this shit. It's fucking... What did these do? Floods the boat. Okay. Now, just to be clear, all I give a shit about are the files. So as long as I get those, by any means necessary, you'll get paid. Anything else you rob from that son of a bitch? Ah, tá, ele que pediu pra gente invadir lá o local, entendi. The more we hit El Rubio, we're... Escutou, hein? Qualquer coisa que nós roubar mais é mais grana, hein? Mr. Madrazo, we should set off shortly. Cool, yeah, cool. Just wanted to say, real quick, Mas só se roubar o cordão dele, pô. I didn't have to come here today. I was having, like, a really good time. But, I wanted you to know that I'm a modern leader. I've done the hard work on myself, and I'm gonna be there for you.
Fez sua cara, sua porra. Eu fiz tudo, velho. Peguei um monte de troço aí e fez o trabalho duro. Get him, team! Okay, I'm gonna head back to the club, see if I can pry my mother out of the DJ booth. You can make the drop at my house in Vinewood Hills. Good luck! My god. They just keep getting younger and dumber. Well, I guess we're as ready as we're going to be. Shall we do this, Capitan? One day, Captain. I think they'll go up the ladder. Not today. Vai roubar tudo pra mim. Só bora, só bora. Quem que é o piloto aí? O piloto é o piloto, caralho. Você é burro, você tá vendo não? Você bora, tá bora, aqui. Bora. Vambora, vambora, guys. Quem que é o piloto? É, sozinho, eu contratei um. Calma, porra. Pode crer, pode crer. O canhão na mão que já, hein. Vai até o reduto, cara. Aí só tem um cara só que pode morrer, mano. Então usa colete pra caralho. Só tem um quê? Só tem um quê? Só tem uma vida. Não pode morrer não, hein, velho. Demorou, demorou. É RP, é RP, mano. Pra dar bala, escutou, hein, seu... Você tá mais ruim, DH? Você segura aí. Que mais? Ruim, tiozão. Vou carregar o até o reduto do El Rubio. A gente vai entrar por aqui, ó. Bora, bora, bora. Como é que ativa o paraquedas aí no bagulho? Aqui, mano. Ele vai pousar pra nós, você é burro, mano. Ah, tô zona de salto, pô. Zona de salto. Caralho. Ó, ilhazinha brava. Você comprou a ilha? Aí, aí, aí. Para que a gente vai descer de corda. Para, para. Como é que desce? Rapel, rapel. Só desce. Só desce aí. Bora, rapel. Aprende com o pai. Rapel, rapel. Aprende com o pai aí. Rapel. Aprende, bora, bora, bora. Bora. Eita porra, que top, mano. Bora, bora. Aí, mano, ó. Bora cair na mão. Okay, a parada é o seguinte, olha a nossa missão que a gente tem que fazer, mano. A gente tem que ir até lá no reduto do El Rubio. É uma casa, olha no mapa. É uma casa lá embaixo na casa do caralho, mano. Tem câmeras pelo local aí, tem guarda, tá ligado? Então, mano, arma silenciada, por favor. Vamos pela costa, pô. Vamos pela costa. A gente tá todo mundo com a mesma arma, por quê? Será que dá pra ir nadando? Porque eu já fiz a parada antes, ó. Ele tá falando, vambora, vambora. Bora, bora, vou seguir tu, seguir por aqui, vamos por aqui, chega aqui. Mano, tem moto aqui, ó. Duas motos. Vai, vai, vai. Sobe aí, sobe aí. Não dá de garupa, não. Não dá pra ir de garupa, então não. Pega a moto ali, carro, carro. Ó, o carro, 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 carro. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai P1, vai P1, vai P1, vai P1. Vai, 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 vai. Cuidado com as câmeras, hein. Bora, bora. Bora, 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 bora. Tem cara lá em cima, ó. Vigia, ele fica olhando, ó. Fica esperto, fica esperto. Se ele olhar pra cá, ó. Vou dar uma dica, vem pra cá, ó. Vai, vai, vai. Vai passar por onde? Pela costa? Ó, olha a câmera ali no minimapa, tá vendo, ó? Que ele tem um campo de visão. Tô vendo, tô vendo. Não pode deixar ver não, velho, senão os bichos vão meter bala, velho. Fica esperto aí. Você é o chefe aí, você que vai... É lógico que eu sou, né, tio? Você é burro, fica olhando. Tô confiando na sua inteligência, porque tem mais um fumaça aqui atrás, hein. Vocês também estão com a pistola silenciada, pode ficar de boa. Ó, ó, tem cara na frente, cara na frente, cara na frente, calma. Vai estacionar, vai estacionar. Sua esquerda, ó. Chega aqui, foi, vem rápido, vem rápido. Rápido, GPS, rápido, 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 rápido. Agora aqui, ó. Cuidado aqui, que ele vê você aí, mula! Sobe com o carro, sobe com o carro. Mano, ninguém viu nós ainda não. Vem, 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 vem. Se não viu naquela torre ali, eu não sei quem vê nós não, tá, irmão? É, mas vê, mano. Fica esperto. Os caras têm uma visão do caralho. Vem me seguindo certinho, mano. Na real, eu não sou burro, não. Eu sou inteligente um pouco. Aqui, se eu não me engano, não tem saída, velho. Você já sabe o caminho, errado, velho. Aqui não tem saída, aqui é o negócio da festa. Não, então vem pra cá, me segue. Vem. Esse carro não vai passar aí, não, irmão. Ah, mas dá a minha volta aí e volta, cara. Ai, caralho, aqui tem uma árvore, bora aí. Pô, essa parada no 5M lá fica massa esse mapinha aqui. Vem, sobe aí, sobe aí. Então, mano, tem cidade que já tem, já. Tem. Eu vou falar com coisa. Vem. Aqui tá de boa. Se vir veículo, mano, taca no meio do mato, filho. Nossa, pra passar aqui vai ser foda, velho. Nossa, passa, mano. Dessa, calma, calma. Guarda. Vai ter que passar a pé, velho, aqui, velho. Daqui em diante é tudo a pé, velho. Para aqui. Dá pra gente subir, velho. Não dá pra subir, não. Não dá pra subir aqui, não. Aqui atrás, aqui, onde a fumaça subiu. Aqui, ó. Dá pra subir? Subir também. Caralho, como é que vocês foram aí, mano? Vem pulando. Oxi. Aí, vem.
Que isso, mano? Ô, vocês estão bugando o mapa, velho. Vem. Nem sabia que dava pra passar por aqui, velho. Que isso. Vai ficar mais fácil agora. Vem. Gente, vai ter Jurassic que Park, isso daqui, irmão. Chega aqui. Cuidado pra não pipar. Mano, é tudo aí, invasão, tá ligado, velho? Taticamente. Mas se cair de cara aí, mano. Mira no chão. Que mirar no chão, velho. Que física é essa? Você pega mais equilibrância, tá ligado? Ah, equilibrância é foda. Cuidado aí, o cara vê você. Cuidado aí, ó. Sempre olha o minimapa, aquele negócio azul, mano. Senão tu já era, filho. Ó, vem pra cá. Se dá um tiro aqui pra cima, o que acontece? Eu tô familiarizado. Vem. Se dá um tiro pra cima, o que acontece? Mano, esse é o certo, ele não ouvir mais. Mano, quase que o cara viu nós, velho, quando ele virou. Quase que ele viu nós, o cara lá de cima, velho. Vem pra cá. Tem outro cara lá do outro lado da rua que ele não tá vendo nós, não, lá. Ele não vê ninguém correndo do outro lado, não, lá. Ele é cegueta, não é? Ele é cegueta. Vai. Caolha. Ele ficou de costas. Aqui, ó. Sobe aqui, ó. Para na pedra aqui pra descansar. Descansar o quê, mano? Tá com pulmão bom. Vai. O cara só fala merda, esse cara tem que ficar esperto, hein, ó. Vem pra cá, no cantinho, me segue, ó. Senão os caras pegam. Vem no cantinho. Vem. A pontinha dele aí, gente. Olha o cara lá do outro lado. Olha lá do outro lado lá, isso que eu tô falando, ó. Agora é o seguinte, guarda a arma aí dentro da mochila. Me segue certinho, ó. Vem. Vem na água de boa. Só me segue aí, tipo o Michael Phelps, vem. Fala com nós aí, igual pai. Michael Phelps, vem. Só me segue. Mergulhar, tá ligado? Não precisa mergulhar não, agora vem aqui, ó. Cara, eu não sei se essa missão, a gente tem que matar esses caras ou dá pra fazer stealth mesmo, vem. Cuidado de ser visto, hein. Ah, missão é ir lá pra Eurubio. Eurubio a gente ia lá. Cuidado aí, pô. O cara vai pegar nós, quem pegou nós, pegou nós. Pegou não. Conseguiu. Vem. Então vamos pegar a grana pra caralho que vocês vão ficar. O cara rico, aí na frente, ó. Tá vindo. Pesa demais, mano. Não, esse cara aí não vai olhar nós, não. Pode vir, rápido. Ó, aquele lá dá pra ver, mas tá vendo que a visão do cara é um campão, né, velho? Deixa ele virar pra cá pra gente entender o que ele consegue enxergar, velho. Que eu acho que dá pra ver até aqui. Abaixa aí. Abaixa aí. Olha, eu vou pegar esse cara. Lá na frente dá, ó. Vem aqui, eu vou pegar esse cara por trás. Você vai matar ele? Já foi. Ninguém viu nada. Já foi. Dá pra passar aqui no meio. Você não acha, não? Chega aqui. E aí, esse cara tá com uma parada aí, mano. Cuidado que ele vai virar aí. Ah, aqui, ó. Dá pra gente usar uma parada aqui, ó. Dá pra passar pelo Eu não tenho grampo pra utilizar aqui. Calma, bora, calma. Bora. Vai ser visto aí. Cara, ele vai vir. Eu acho que em algum momento pode vir, velho. Que na frente tá uma torre, dá pra passar. Mas eu pedi aqui, o suporte aéreo, contratei os caras, né? Vamos ver. Vamos reto. Vamos direto lá agora. Direto pra missão, aqui retão aqui, ó. Vem. Bora. Mano, essa arma só pega de perto, hein, tio. Que deu uma olhada ali, parece que ela é supressor, velho. Parece nem bala. Calma. Tem dois caras ali olhando ali, ó. Segurança. A gente vai ter que dar um jeito. Rapidão. Vamos, caralho, moleque. Calma, demônio. Deixa eu ver aqui, mano. Tem muita coisa, dá pra passar em muito lugar aqui, velho. É que aqui na frente vai ter mais alguma coisa, eu acho. Tem de colete. Vem. Cuidado, hein. Por que aqueles caras não vê nós, mano? Tá de brincadeira, né? São cegos essas porra. Ó, pra gente entrar aqui, a gente vai ter que pegar esses caras, velho. Segurança e a câmera, eu acho. Ó, simultaneamente a gente vai ter que dar um... Ó, os caras chegando, ó. Olha lá a câmera olhando de frente, simultaneamente, ó. A gente vai ter que matar o cara, vai dar um tiro na câmera e matar os dois caras lá de dentro. Tem quatro pessoas, mano. Dá pra fazer isso. Só se um dá a volta a quebrar a câmera e depois matar Eu acho que dá pra matar tempo, esse cara aqui e quebrar a câmera rápido, tá ligado? Acho depois matar os dois lá dentro. E você sabe onde é que tá a câmera? A câmera tá ali na frente, ali, mano. Ali, ó, tá do lado da palmeira. Cuidado, se o cara... Cuidado, a câmera vai ver, sai daí. Volta. Sai daí, campo de visão do cara aí alto. Cara, eu vou meter bala nesse cara aqui quando a câmera lá virar, tá ligado? Pra ela não vai ver ele mais. Esse trouxa não tá vendo mais. A câmera aqui, não tá vendo mais ele, calma. Que ô, esquisito. Vem logo. Vamos. Pega a câmera, cadê a câmera? Olha ela ali, quebra ó. Quebra a câmera primeiro. Agora a câmera. Boa. Carro. Voltou. O carro vai ver o cara, mano. Nossa, não pode vir não o carro. Nós vai ter que matar. Calma. Ele vai voltar o carro. Calma. Virou. Não, ele virou. Fica atrás da parede. Vem. Atrás da parede. Não aparece. Fica parado. Tem dois caras ali, tá ligado? Você mata um. O carro. Ai, puta que pariu, velho. Fudeu. Ih, já tá dando tiro.
Que que é? Para! Oi, porra, aí os caras estão atentos aqui já, velho. Já foi. Boa, garoto. Vai, entra. Meu amigo, velho. Deixa eu ver se ele tá. Vai. Cuidado com as câmeras, hein. A entrada é aqui na frente. Vem. Esse caminhão aí na frente. Ah, deve ter alguma coisa aqui. Fica esperto, tio. Ó, tem um leão aqui dentro, hein, mano. Fica esperto em morrer por essa porra, velho. Já é. Nossa, tem um Elisão ali na frente. Calma. Aqui é o seguinte, aqui a gente vai ter que entrar, velho. Vem. Tem muita coisa aqui, velho. Calma. Ah, ele tá no chão. Tá no chão. Calma. Deixa ele passar. Deixa ele passar. Tem um mato ali. Tem um mato ali. Calma. Na cabeça, hein. Vai. Errou! Meu Deus do céu, velho! Você alertou, porra! Ah, não, mano. Meu Deus do céu, velho. Que moleque burro, caralho, velho. Entra na amarela. Vamos. Vai. Vai, tem que entrar, mano. Ai, tiro. Meu Deus do céu, mano. Cadê onde tá o cara? Não, já era, já alertou. A gente tem que entrar. Vem. Abre. Me ajuda, pô. Vai ficar só eu? Me ajuda aí. Ixi, botou a C4. Já era, tio. 3, 2, 1. Esconde aqui. Pra caralho, já. Boa, né? Nossa, olha o cara. Bota a máscara o quê, fi? Eita porra! Bora. Tô de máscara já, tiozão. Eu acertei o tiro no cara, só que não contou. Fica olhando. Nossa, tem muito, velho. Tem cara em cima de nós, hein. Aqui na frente, olha o cara aqui, ó. Em cima da gente. Foca no em cima primeiro. Eu não vejo ele. Tem um cara vindo aqui correndo, ó. Passei um aqui. Valeu, MBH. É nóis, hein. Matei. É isso, vamos passar todo mundo, bora. Tem que passar todo mundo agora. Passa, joga junto. Aqui, ó, tem que vir pra aqui, ó. Nas costas. Tô indo com o Alec. Vai. Vamos limpar pela direita aí, vai. Cuidado que aqui tem leão, hein. Vai. Aonde que fica? Olha o cara ali, tem um cara ali. Deixa pra lá. Matei. Mais um. O cara tá no chão só. Morreu agora. Morreu. Aqui, cara. Tem mais um vindo. Mais um aí. Cuidado aí. Olha o mapa, caralho. Tomei costa quase. Pega a chave, ó. Tem que pegar a chave. Vai que eu tô olhando as costas. Eu desço aqui e pego, vai. Nossa, tem muito aqui, esquisito. Tem muito. Ajuda. É, tô ligado. Aí sozinho. Vem pra cá, pô. Vem pra cá. Matei. Tô indo. Tá, aqui dentro a gente tem que entrar. Vem aqui, mano. Me ajuda aqui, ó. Tem que pegar essas paradas aqui. Bora. Vai, tem que entrar junto aqui, calma. Aqui, tem um cara aqui. Você não tem os cartões de acesso ainda, vai. Tá? Tá um cara aí, mata ele. Matei. Em cima. Mais um ali embaixo. Em cima. Aí, em cima. Aí, lá em cima. Oxi. Caralho, metralhadora, morre, caí, velho. Caralho, velho. Mano, BH quebrou nós, mano. Vai ter que fazer isso de novo, não, velho. Olha isso aqui, mano. Nossa, na moral, BH, valeu aí, hein. Valeu, hein, por chamar essa porra, esse monte de cara aí, hein. Minha mãe do céu. Aí você quebrou nós. Aí, BH, você entregou o jogo, hein, BH? Entreguei o quê, mano? Matei o cara. Vai, mano. Pega logo esse cara aí, vai. Todo mundo junto. Bora. Derrubei só, matei. Bora. Cuidado com aquele juggernaut do caralho, velho. Fica junto, já é. É pra pegar junto ele e meter bala na cara dele. Vai, nossa, vai ser vários. Junto, um do lado mata o cara rápido, velho. Olha aí, ó. Tem que matar rápido, mano. Matar rápido. Pega logo esse na aqui. Na frente tem um. Vai. Já vai mirado. Vem. Cuidado. Colete. Usa colete. Cadê? Todo mundo tá sem colete. Usa colete. Aí, aqui embaixo tá cheio. Vou morrer. Cara, bicho, eu tô fazendo tudo que eu posso, velho. Boa, Sofia. Tira o colete muito rápido, velho. Olha o juggernaut aí, vamos junto. Joguei a granada, deixa. Pai é brabo. Matou, boa. Matei ele na granada, meu irmão. Deixa eu te falar que eu fiz missão antes e consegui matar outro, cara. Ia ter vários aqui, velho. Consegui diminuir ainda. Tá vindo mais, deixa vir.
Vai embora, vai embora. Só fica aqui, aqui é cover nosso. Mano, e você tá ligado que eles tão vindo de pistola, né? Eu tô tomando da onde? Eu tô tomando da onde, mano? Lá de baixo, mano. E tá aí, tá que tá vindo mais, velho. Mano, eu não sei de onde que eu tô tomando. Aqui é nosso cover. Ó, o código tá mostrando lá do outro lado, a gente vai ter que avançar, mano. Mano, eu acho que a gente vai ter que avançar, que não vai parar de vir, não, velho. Deixa eles vir. Bora avançar, bora avançar. Bora, bora pegar a chave. Vai, vai. Tô indo com a 12. Tem cara aí. Boa. Tá, vamos ir, vamos subir agora, sobe. Vai ter que subir e lá em cima do negócio lá da chave. Sobe logo, tá bom, tá bom. Vindo mais. Sobe. Mesmo cover, esquisito. Mesmo cover, calma, espera, eu vou morrer. Na boa, cover. Calma, vem. Deixa eu matar esses aqui. Morreu. Vem, tô destrancando aqui, vem rápido. É aqui, vem rápido, entra aqui. Vem. Tomei, esquisito. Ih, caralho. Tomei. Vai ter que entrar na casa, vem, rápido. Como é que entra nessa porra? Vou morrer. Ai, corre, vem. Mano, como é que entra nessa porra? É lá embaixo? Aqui, cara, aqui. Entra por baixo aqui, vem. Vai. Minha munição tá acabando, velho. Aqui, chega aqui. É aqui em cima. Vem. Sobe. Aqui em cima. Para de dar tiro, vem. Por onde? Aqui, isso, sobe. Aqui, acho que é aqui em cima. Aí, vai. Aí, aqui. Aí, peguei aqui. Calma, vou usar aqui agora. Fica na porta. Aqui. Calma. Aqui, abri, ó. Abri. Nossa, peguei vida. Uma pistola. Tem munição esquisita. Esquisidão pra munição dessa pistola pra mim vai de 12, ó. Cara, eu tenho que fazer aqui a parada aqui do DNA aqui. Aí, ó, tá vindo. Foi. Dropa a munição dessa pistola. Consegui. Calma. Nossa, tem outra parada pra fazer, meu Deus, mano. Faz. Tô dando cover. Nossa, mano, aí me quebra isso aqui, velho. Tô roubando a pintura aqui. Roubei a pintura, esquisito. Foi aqui. Mano, tem que fazer mais um ainda, calma. Demorou. Tô roubando as pinturas. Terminando aí, seu trouxa. Tô tentando, calma. Hein, seu trouxa? Calma, seu cabaço. Meu Deus, resetou tudo de novo! E aí, tá terminando aí, seu trouxa? Mano, tô fazendo o que eu posso, velho. Não sou hacker, não. Vai. Deixa eu ver se tá muito. Tem 13 guardas lá embaixo. Tem 13. Meu Deus, eu vou errar aqui, velho. Vai logo, vai. Bora. Fui. Não é o hack. Meu Deus, o último. Consegui. Você vai ter que dropar munição pra mim, escutou, né? Dessa pistolinha, né? Tem que entrar aqui. Me dá munição. Não, tem munição, tem como dropar munição não, idiota. Vem. Tem sim, seu trouxa. Entra logo. Vai. Bora. Tem cara aqui, não tem? Não faço ideia, velho. Ih, tem cara. Vai lá. Que outra? Tem mais um. Calma, botei aqui. Tem como se atirar aí também? Olha o código, 315839. Anota. Toma. 315839. Ah, de novo hackear isso aqui, mano? 315839. Abri o cofre, esquisito. Aqui eu tô fazendo a senha, mano. Abri aqui o cofre. Tá, consegui abrir aqui também. Calma. Peguei um milhão pra nós. Boa, calma. Só vai. Tá bem. Bora. Você pegou tudo lá já? Aonde? Tem mais coisa aqui. Bora. Não, é lá mesmo. Cadê? Tá marcando pra nós aqui, velho. Mais alguma coisa. Aí, tá vindo aí, ó. Mata aí. Eu já peguei aqui, ó. Tem que pegar aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Pegou tudo aqui? Aqui esquisito. Vem. Eu peguei. Pegou? Deixou ouro pra trás, seu bicho burro. Olha aí, ó. Deixando ouro pra trás. Ah, é, né? Guys, não tava gravando. Eu peguei bastante ouro aqui, ó.
E pegamos o restante ali. Vambora. Mano, eu vou parar no chão, você não pegou, velho. Agora que se dane. Cadê a munição? Onde a gente vai fugir agora? Onde que a gente foge? Mano, passa. No local que nós passa vemos. Por cima dos caras ali, carai. Porque aí você pega as balas. Poxa, tem que voltar lá pro elevador, elevador. É, elevador, bora. Vai. Mano, eu duvido que a gente vai sair com isso aqui, velho. Nossa, velho. E aí? Tem mais nada pra pegar aqui? Já roubei o quadro, roubei tudo. Já pegou todos os quadros? Roubei. Bora. Calma. Eu roubei o quadro de lá, dali, ó. Ih, vai vir gente aqui na porta. E aí, o que que nós vamos arrumar? Deixa eu ver como é que tá. Calma. Tá aí, burro. Mano, agora é o seguinte, fuja do reduto. Tem um monte de coisa pra pegar, mano. Aonde? Nossa, a gente ia fugir do reduto mesmo, velho? Não é aqui não. Mano, como fugir desse reduto? Como? Não é aqui, não é aqui. Pra fugir atrás de nós, mula, vem. Cara, agora é o seguinte, mano. A gente vai ter que correr e vazar, porque só tá nós dois, velho. Não dá pra pegar mais dinheiro aqui, eu acho, velho. Você vai querer meter o pé? Mano, não dá pra gente pegar o restante não, só tá nós dois. Olha o cara metendo louco. Portão norte ou portão do sul que não vai vazar? Mano, a gente vai ter que ir pro portão de trás aqui, tio. De nós. Vai ter que vazar correndo aqui. Bora vazar no portão principal aqui. Já desce a escada correndo. Bora, correndo, nem embalo. Vem. Vamos direto pro portão. Bora. Vai. Cuidado. Portão. Vai. Que isso? Vai. Fugir, vem. Vem. Boa. Vaza daqui, mano. Me ajuda, meu irmão. Vamos, vai. Ih, tá trancado, porra. Portão do sul. Do sul. Ah, tem um botão aqui, calma. Burro pra caralho também. Mano, tem que vazar, tio. Bora. Meu Deus, a bala tá comendo. Nossa, mano, de onde vem essas balas? Nossa, caralho. Moto, pega a moto. Pega o Hélio. Pega o Hélio. Eu não sei pilotar, não, você sabe? Mano, então atira que eu piloto. Atira nele lá. Não dá. Ih, ponto de fuga escolhido. Nossa, é lá do outro lado, velho. Vem. Pega um Hélio. Pega a moto. Ali na frente tem outra. Mata o cara ali, ó lá. Foi. Calma. Nossa, vai. Mano, a gente era pra ter pego tudo, guys. Só que só tá nós dois, velho. Vai quebrar, velho. Vem. Pra trás de ti, bora. Vambora. Meu Deus. Tá ligado que isso aqui vai dar ruim, né, mano? Não, aqui ali, era pra virar ali na esquerda. Não, aqui, vem. Vamos quebrar, cortar caminho, vem. Só segue, tio. Tem um L, hein? Cuidado, mas só corre, filho. Meu Deus, eu caí! Passa por cima de mim não, sua mula! Vai, bora, esquisito, bora! Cadê minha moto? Bora, caralho, sua moto aqui embaixo aqui, ó. Perto de mim, perto de mim, aí, ó. Aqui, ó. Meu Deus, aí na frente, aí em cima. Cadê? Ele. Vai, vem, me segue, que eu tenho a rota aqui. Vem, me segue. O pneu da minha moto furou, esquisito. Vou ter que ir com o pneu furado. Só me segue. Não tem o que fazer não, tio. Vaza. Nossa, tem um L em cima de nós, mas cadê o L pra ajudar nós, velho? Só corta o pneu da minha moto furou, mano. Nossa, o cara tá quase me matando. Vaza, tio. Morri. Vaza, morri. Morri. Caralho, tio, só corre. Eu não vou parar, não. Vem. Você morreu? Puta que pariu. Ali é fuga. Sai. Vai, pô! Ah, espera, esquisito, porra! Vai, mete pé. Pega os arquivos, vem pegar os arquivos! Eu não tenho nada pra tirar no L, velho, cadê tu? Nossa, preciso dos arquivos, guys! Nossa, mano, ah não, velho! Impossível, guys, fazer essa parada assim, mano. Aquela mula do BH que errou nós, mano. É muito animal o BH, mano. Vou ter que descer aqui. Tem que ir lá matar o cara rapidão. Nossa, aí já era, não dá, já era. Pô, é muito animal, mano. Você morreu com os arquivos, velho. Ah, nossa, velho. Vai ter que fazer tudo de novo, mano.
chegando primeiro na moto. Cara, o bagulho nem ia pegar o barco, mano. Massa só cai, nem pega véio, o barco. Vem, Deus, vem, véio. Vem em direção, vem. Vamos direto pra praia, mano. Vem, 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 vem. Pra praia não, pro olha isso, lá pro cais, lá, aquela porra lá. Vem. Vem vindo, vem vindo. Tá vindo, tá vindo, tá vindo? Bora, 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 fumaça, bora fumar. Ai, tem um gangue no mato aí, dando tiro, velho. Vai, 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 vai. Ai, caralho. Ai, tô tomando tiro pra porra, velho. Para, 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 deixa eu entrar aqui. O cara aí fora, cuidado. Vamos pegar aqui, vamos pegar a coisa aqui, guys. Bora fumaça, caralho, bora fumaça. Cadê ele? Morreu? Aí, calma. Ó. Caralho. Tudo. Parece que é burro, ele não pega as paradas, não. Cadê tu, fumaça? Cadê tu? Tô indo, pô. Pegando aqui, mano. Pega tudo. Não consigo pegar outro? Vai, pega aqui, pega aqui. Pega mais lá, pega lá. Vambora, pega. Porta ali, Cid, tá porta. Ih, cai de cara mesmo, trouxa. Calma, calma, calma. Peguei. Mano, eu tô sem comida, velho. Isso que é foda, velho. Ah, você quer que eu te dê a comida? Não, cara, aqui, esquisito, aqui atrás, aqui, esquisito, aqui, ó. Aqui, achei uma escada aqui, olha aqui, olha aqui. Cadê, cadê? Tinha uma escada escondida aqui, ó. Ué, mas vai pro mesmo lugar que a gente tava, idiota. Meu Deus do céu. A gente não consegue abrir pra pegar aqui, não? Eu não consigo abrir essa porta branca, por quê? Será? Mas aí que tá, aí a gente espera um tempo, né? Ah, acho que eu tenho que desativar a defesa, mano. Eu sei onde que é. Vou ter que arriscar, vem, onde vem. Aqui, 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 ó. Aqui é a parada aérea. Vai, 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 vai. Pega o fumaça. É aqui, ó. Bora, bora, bora. É aqui, calma, calma, calma. É com o esquisito aqui, ó. Calma, calma. Foi, foi. Vou ter que entrar lá, tem que entrar lá. É aqui não, mula. É aqui, aqui. Vou ter que hackear. Dá cover, dá cover. Dá cover, dá cover. Cover, velho. Não é L. Meu amigo, como é que faz isso aqui, velho? Não faço ideia, velho. Eu quero saber como é que derruba esse P2 do L, o atirador, velho. Fica dando a volta. Ah, velho, morri, morri. Morri. Não, matei esse cara, matei. Eu vou morrer. Vou morrer, vou morrer. O cara tá ficando. Fica dando a volta. Calma, calma. Cuidado, esquisito. Aguenta, aguenta. Vai dar errado isso aqui, vai. Nossa. Deu certo? Nossa, deu certo. Sei lá o que eu fiz aí. Consegui, consegui, consegui hackear, consegui hackear. Tá desativada. Bora, bora, pega a parada e vamos pegar o L, velho. O avião. Tem que pegar o avião, tem que pegar o avião. Bora, bora, bora. Vem, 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 vem rápido. Foi desativado, foi desativado. Piloto, esquisito. É agora. Bora, fumaça, bora, fumaça. Bora. Rápido, rápido, rápido. Nossa, velho, mete bala aí que tiver que me bater. Vai, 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 rápido. Fumaça. Já tô ligando, cadê ela? Caiu, ela caiu. Ela tá ali na frente ou ela caiu? Foi embora. Vai, vai, ela caiu. Aí, ó, tô fazendo o máximo, mano. O bicho não vai. Ela morreu, vai, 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 vai. É o máximo isso aqui, calma. Nossa, aquele avião do caralho. Vambora, velho. Vambora, mano. Vambora, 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 que isso, velho. Que bagulho doido que foi, guys. É porque você é burro, mano. Você alertou tudo, mano. Isso tudo é culpa sua, sua chamada. Mas ia fazer uma surdina. Aê! Meu, mas você viu onde atirado aí, pô. Mano, que burrice. Vamos ver aqui o que vai acontecer. Linha de frente. Tem que entregar as paradas lá, né? Ok. Guys, a gente morreu muitas vezes, guys. Vocês não tá entendendo, véi. Muitas vezes a fazer isso aqui, véi. Vocês viram muito ditado aí, filho. Tá tudo certo, Jason. Eu sou foda, né? Nossa, com esse dinheiro, essa parada não valeu muita grana, velho. Pretty hard, huh? It's been emotional. Guys, não deu pra fazer tudo, velho. Vocês viram que os caras morreram lá dentro e depois eles voltaram, depois que a gente morreu também, né? Então, não teve o que fazer, não dá pra voltar, velho. Dá pra pegar mais grana. Success? Thank fuck. Excellent. Fucking wait till my dad hears about this. Hey,
Hey, Dad. Yeah, no, this will be quick. Just wanted to let you know that that Strickler thing, the files. Isso, cara, documento. Yeah, I did it. Yeah. No, Take care of it. It's done. Yes. So I, you know what? I was thinking that maybe you and I could sit down again and talk about that crypto deal or that condo project that I mentioned. Remember? Dad. Dad. Hello. Meteu Loki. The service here, it's just fucking third world, you know? So, where were we? Yes, payment. Right. I gave them the money. Yes, sir. Okay. Now you know the drill, I say keep hitting that son of a bitch. He's always dropping money on flashy shit, trying to flex like some big man. Clean him the fuck out. You can bring anything to Jorge here. He'll fence it for you, no questions asked. You got it. El Rubio's recurring fucking nightmare. I love it. I don't even know if I want to look at these. Excuse me. No. Come on. What can I get you? Some fresh OJ? Coconut water? Oh, no, thanks. Nah. Really don't want to go, but... Deve ser maneirinha, guys. Eu vou fazer em off, lógico, de novo, né? Pra pegar tudo aquilo. I love you guys so much. Eu tinha que terminar aí, mano. You're hardcore, morrendo, mas a gente conseguiu, mano. Wow, porque quem morre é quem a vida volta, tá ligado, tio? Bye. Darling, so what is it? It's nothing now. O papel que a gente rouba, filha pequena, né? It's over. Thank you. This os caras nem tá mais vendo aqui a Kixine. The least we can do is offer you some chance. Ah, eu vou matar esse filho de uma égua aí, não foi isso não. Olha isso, velho. Que porra é essa? Ah, não. A gente roubou isso, mano. Tá de sacanagem. Caralho. Véio. A gente foi pra roubar a foto do Trevor, mano. Pô, fiquei inútil. Nem foi que foi isso. Que ficou. Ah, nem foi primeiro. Que isso, mano? 25 mil. 93 mil eu ganhei? Nem. Eu ganhei 1 milhão. Eu ganhei 25 eu mil só. Que isso, mano? Ganhamos dinheiro ganhou nenhum, velho. Eu ganhei 56 mil. Pobreza, nossa, véio. Mano! Pô, a gente é burro, na moral, pra fazer as paradas, velho. Ah, eu sou inteligente, não... vocês é burro. Não tinha como tacar míssil naquele avião desgramado, aquele L, velho. É osso, velho. Comemorando porra nenhuma, né? O que eu gastei pra fazer essa missão não tem como, velho. Ah, o mais bonito sou eu aí, velho. Puta que pariu. Vai, trouxa. Olha isso, mano. 1 milhão. Que mano, foi isso aí, mano? Eu ganhei 256 mil. Ah, tá. Meu ganhei 900. Caralho! É, tio, acho que ele fez as paradas. Foi eu, mano. Então, isso aí, espero que você tenha gostado da DLC, mano. A gente zerou no pior jeito, mano. Então, se você quiser, eu posso fazer de novo aqui essa parada. Só que eu vou tentar fazer sozinho e vou pegar tudo, tá ligado? Igual eu fiz aí as últimas vezes. Mas deixa nos comentários, mano. Porque essa missão é muito difícil, afinal, velho. É muito difícil. Então, valeu, falou. Até o próximo vídeo, velho. E fui, mano.